Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, clã. Agora a gente vai abrir as caixas na Valve. 175 caixas kilowatt. E aqui é fé, guys. Pra cima. Cima. Já passou a Zeu. Vamos fazer assim? Se vier uma cucre é de vocês. Se vier duas cucre, uma é minha e uma é de vocês. Ah, que se foda. Se vier duas cucre, é duas de vocês. Dois sorteios pra vocês. Estamos gastando mais ou menos R$6.500. Porque a gente esperou a caixa baixar de preço. Ela tava R$50 essa caixa. A gente esperou ela baixar. A M4 passou agora. Caralho, stat track. Build tested float 0.18. Legal. Já temos a USP do sorteio pra vocês. R$300. Legal, legal aí, ó. Take the Vision. Ó, eu quero fazer um sorteio tipo do iPhone que a gente tá fazendo. O do iPhone é um sorteio extra pra quem deposita no CSGONET, né? A gente tá fazendo um sorteio de um iPhone pra quem depositar entre o dia 14 e 29 de fevereiro. Tem o sorteio diário, tem o sorteio mensal. Sorteio mensal de uma Alp Dragon Lore mais 10 facas Lore, sorteio diário todos os dias de uma faca sensacional. Hoje é uma Falcon Fade. Esse daqui é 15 dias de duração. Quando terminar os 15 dias de duração desse, eu quero fazer um sorteio extra de todas as skins da caixa Kilowatt, inclusive uma Kukri. O vencedor vai levar uma de cada uma dessas e uma faca Kukri. Se vier a Kukri pra nós aqui, nós já sabe qual Kukri que vai ser sorteada, né? Toma ali, glockizada. Toma, já temos uma Zeus Minimal Wear Float 0.07. Toma. Legal que eu tava com duas Zeus, agora é uma pra eu usar e uma pra vocês. Legal, quanto tá valendo essa Zeus? R$220. Aí não. São no momento, né? Nossa, aí não de novo. Porra, que sequência de abalo. Nós começou de USP Stat Track Minimal Air. Nós começou de Zeus Minimal Air Float 0.07. E agora, olha o abalo sísmico. Caixa 2, chave 8, o gás que falou, né? O Gaesh que sabe muito. Veio veterana? Veio veterana. Mas tá lá, mais um item rosa. Então já ganhamos todos os itens rosa nessa abertura de hoje. Agora queremos a Kukri. Eita, double. Minimal era agora é double, double. God, God, agora é triple. Triple não dá, né? Chave 3, caixa 7. Olha o Gaesh aí de novo. Chave 3, caixa 7. Cheatado esse Gaesk, mano. Mais uma Minimal Air. Toma. Feito a Alp, velho. Mano, eu achei que nessa 175 ia vir pelo menos um item vermelho. Confesso que eu tava nessa esperança. Tipo, pô, a faca, a gente sabe que é muito difícil ganhar uma faca na Valve. É muito difícil. Mas um item vermelho eu tava na esperança, de verdade. Acabando já, tem 47 caixas. É, irmão. Opa! Field tested, ok. Pelo menos os itens rosa, legal. 1.000.000.000 de anos depois. Acho que dá pra abrir mais uma com a grana que eu coloquei. Vamos em busca da humilhação completa.
pé. Passou a AK na última abertura, meu Deus. Bom, a gente vai colocar dentro dessa unidade de armazenamento uma de cada. Porque a gente vai pegar a mais top de cada, né, que a gente ganhou. Então a gente já tem a XM, já tem a UMP. Vai tudo pra uma pessoa só. Vai tudo pra uma pessoa só. Vai ser pra um vencedor? Vai ser pra um vencedor. Eu não vou tirar do container isso aqui, não. Desconsiderando essas skins que a gente colocou pra dentro do container, vamos ver quanto que sobrou no nosso inventário. E a gente coloca mais uns R$600 daquelas skins que tava dentro do container. Só pra gente ver o quão ruim foi essa abertura. Mas nem deu o preço aqui, ó. Nem carregou o preço. Mas foi um fumo legal. Ah, mano, eu prefiro nem saber o fumo que foi isso. R$3, R$2, R$3, R$2. Foi um prejuízo legal. Vamos no CSGO.net? Tá, recuperar alguma coisa. CSGO.net, cupom calvo, 35% de bônus. Você depositando no CSGO.net usando o cupom calvo, você participa de um sorteio diário, todos os dias. Você participa do sorteio mensal de uma Alp Dragon Lore mais 10 facas Lore. E agora, se você depositar entre o dia 14 e o dia 29 de fevereiro, você participa também de um sorteio de um iPhone 15 Pro Max ou R$5.000 no Pix. Aqui eu quero uma skin de $1.500, mano. Mano, aqui eu vai ou racha na Tru, velho. Que é um peido pra quem já tá cagado, né? Eu vou pra cima de uma carambite fade, irmão. $3.000. Ai! Mano, por favor, paga pra nós essa carambite fade. Caralho, tá duro, clã. Tá duro, clã. Porra! Vamos! Caralho! Ah, ela não tá disponível. Ela não tá disponível. Mas peraí, o que que eu quero? O que que eu quero daqui? Pô, eu aceito uma Alp Prince. Só falta ela pra coleção ficar completa. Sabe por que que ela não tá disponível? Porque o vendedor aumentou $1, 2.820. A que nós pegou é 2.819. Aí o vendedor foi sacana com nós, né? Se tu não vai vir por bem, tu vai vir por mal. Se tu não vai vir por bem, tu vai vir por mal. Porra, eu não recomendo jamais você fazer isso que eu acabei de fazer, tá? Só um adendo. Profit é bolso. Mas, mano, eu quero ela, eu vou pra cima dela. Talvez eu me arrependa muito disso que eu acabei de fazer? Provavelmente. Não é nem talvez, é provavelmente. Mas... fé... porra! Agora respeita! Cadê o maluco? Cadê o lunático? O doido das ideias? Ah, não tem também! Então foda-se essa carambite! Mas eu tô com essa carambite e 2.500 de saldo! Ah, cadê o louco? Ah, o biruta! Cadê o biruta agora? Cadê? Cadê o biruta? E vem a Alp Prince então, ela mesmo que nós vai pegar! Toma! E a Alp Prince até agora... ei, vendedor, hein? Tá com soninho, vendedor? A Steam tá travando? Não é só aqui. É esperar a Steam normalizar aí, né, clã? Pra nós solicitar de novo ela. Mas, guys, essa AWP que eu ganhei é nesse pique aqui, ó. Linda. Não tenho o que falar dessa AWP, né? Linda, maravilhosa, perfeita. Assim que chegar, assim que voltar pro site, eu solicito de novo. E aí, até ela vir, com certeza vai agregar bastante pra minha coleção de AWPs. E a gente sabe que uma hora ou outra vai virar sorteio pra vocês naquele jeitão. Fechou? Então, guys, essa foi a abertura de 175 caixas na Valve. E eu vou separar uma skin específica pra sortear nesse vídeo. Só pra quem assistiu até o final. Essa Zeus aqui, ó. Essa Zeus Float 012 Minimal Wear, ó. Então, se você assistiu o vídeo até o final, deixa o like, se inscreve no canal, elabore uma frase com Zeus no meio. Se você elaborar uma frase com Zeus no meio, tipo, caralho, Saulo, essa Zeus é muito linda. Uma ideia. Eu vou saber que você assistiu até o final e você pode ganhar essa Zeus. Então, deixa o like, se inscreve no canal e comenta alguma coisa com Zeus no meio. 22 de fevereiro, vamos fazer o sorteio dessa Zeus aí pra vocês. Valeu, meus lindos. Um beijo e fui. Deep in my pockets, I'm about to give her my wallet and I'm like